Eita, louco, curvinha aqui na frente. Será que faz a 100? Vai brincando, hein? 120. Rapaz, que asfalto da hora. Top demais. Salve, salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui, galera, com mais um videozinho aqui no mapa em Oeste Baiano. Esse daqui é o segundo vídeo que eu faço nele, né? Gravei nele faz bem tempo atrás, cara. Gravei com Scania 113 azul ali na LS. Qualificada pra caramba, né? E muitos de vocês curtiram pra caramba, pois teve muito acesso. Então resolvi estar trazendo aqui nele de volta, hein? Bora aqui conhecer a nova cidade aqui desse mapinha muito qualificado, que eu curti pra caramba. É um mapinha grátis aí pra vocês, galera. O link está aí na descrição do vídeo, beleza? E bora rodar aqui com essa dafizeira aqui qualificada aqui no 9 eixo, hein? Cuida só. Será que tá arqueado? Você tá doido, moço. Aqui tá bruto demais. E antes de arrojar aqui conhecer o novo trecho, galera, bora aqui pros salvos de hoje. Pros inscritos aí do canal que vem comentando aí nos vídeos, né? Dando essa força pra nós, deixando aquele joinha também que ajuda pra caramba. Salve aqui pro Carlos Júnior de São Paulo, tamo junto. Pro Graciano, ali de Goiás, Goiânia, né? Um salve aqui também pra Camila Festinale. Salve pro Giovanni Gamer, pro Guilherme Ribeiro de Conquista, Vitória da Conquista, Bahia. Um salve também pro Daniel de Floresta, Pernambuco, hein? E quem quiser aí também, galerinha, só salve aqui no próximo vídeo, deixa nos comentários, que logo menos eu mando aqui pra vocês, beleza? Deixei seu nome e sua cidade de preferência pra ficar mais fácil, né? E bora rochar aqui nesse 105510, migão, que é bruto de acordo, hein? Cuida. Vamos tá rodando aqui de Macaúbas até a cidade de Ibipitanga. Cê tá doido? Ibipitanga, amigão. Demos uma enrolada aqui bruta, hein? 34 km. Mas é como se fosse km reais, né? Como o mapinha da Bahia. Isso aqui é bruto demais, hein, mano? Se eu não me engano, eu rodei aqui de Paramirim até Caraíbas, cara. Ou Malhadinha, não lembro direito, né? Acho que foi Malhadinha até Caturama. Uma dessas cidades aqui que eu rodei ali no 113, hein? São poucas cidades, né? Mas é um trechinho bem bom que tu tá fazendo, cara. Simula pra caramba. E chega de enrolar aqui e simbora, amigão. Vamos que vamos. Lembrando aqui também a vocês, galerinha, mais uma vez aí do sorteio do volante G29 aí pra membros aqui do canal, né? Vai ser um sorteio muito qualificado, como foi o primeiro. É o G29, o câmbio manopla. Então se você não é membro e quiser participar do sorteio, né? Só tá se tornando membro, que assim você já vai estar participando automaticamente aí do sorteio, beleza? Bora rochar aqui, migão. Vamos que vamos. Tal do 9 eixo é o que liga. E pra quem não tá ligado ainda, galerinha, nos vídeos, tô usando agora a chave de seta aqui do nosso parceiro Carco Simuladores. Pensa no acessório que é qualificado, hein, cara. Show demais. Dá pra dar aquela simulada bruta. Salvamos. Motor, amigão, cuida. Apresenta ou representa, hein? Você tá doido. Liga o farolzinho na seta. Pisca farol. Bora. Tadinho, mano. Tá doido. Como eu disse, é um trechinho de apenas 34 km, né? Saindo aqui de Macaúbas. Daqui a pouco aí, sítio de destino, migão. Chama no freio motor. Só dá-lhe. Tá doido, motorista. Vou botar uma marcha, voltei duas. Quebrar a mola quase não tem, né, mano? O
demais, hein? Se liga. Eles manjam talento, cara. Tá doido. A vida também é muito top, né? Textura do asfalto ficou muito da hora, mano. Vegetação também, né? Deixa sem acostamento. Dá-lhe setinha. Plaquinha da onde será, hein? Soledade, Rio Grande do Sul. Uia, 1980, amigão. Vai vendo. Só vamos. Era só embalar aqui, galerinha. Embalou, já era. E o GPS aqui é real, cuida. Fino do fino. Tem câmbio e tudo aqui, amigão. Não é automático não, hein? Puxadinha, bora ver se entorta. Já dá uma balançadinha até bruta, né? Falta só mais velocidade. Bora toda fazer o horário, hein? O horário da fiseira. De 10 por hora. Bora toda. Pistinha bem estreita, cuida só. Assim que é legal, né, cara, de pilotar. Bora toda, amigão. Já ia podar aqui esse pé de break, mas não vai dar não. Que vai. Bora. Se tem pressão, fica pra trás, amigão. Baixada pra subir embalado, né? Se deixar perder velocidade aqui, já era. Eu vou ter que entrar aqui na frente, mano. Epa, louco. Chegou do nada. A junteira tá afiada aqui de freio, hein? Só o asfalto já mudou aqui, outro cenário. Bora ver se aqui tá top, hein? Aqui não rodei ainda não, galera. Aqui é novo pra mim. Pá, cuida, amigão. Outro da fiseira aí, cuida só. Aqui é o bonde da feira. Vamos. Lá já era, hein? Só dá aquele capote. Dá o pé de breca abusado, cuida.
arrochar, amigão. Só os pés de breca toda. Bora ver se cola o ponteiro aqui a toda, hein. Eita, louco, curvinha aqui na frente. Será que faz a 100? Vai brincando, hein, 120. Ouvindo os meninos do seu nenê. Cara, que trechinho top, hein? Curtindo demais. Lascou, hein? A pressão tava top pra caramba. Vou dar aqui, hein? Será que vai? Pé de breque não freia não, amigão. Bora toda, será que vai? Pode dar um de louco aqui, hein? Nossa, mano, ainda bem que deu boa. Aí a rocha de acordo, hein? Vamos. Quer ver o trailer frear, mano? Falei, se liga. Vai entender esse povo que freia assim na frente, hein? Perdeu o embalo, já era. Ah, cuida. Só vamos. Rapaz, que asfalto da hora. Top demais.
parar toda, amigão. Cuida, cuida, cuida. É, mano, se viesse outro ali já era. A curvinha é top de fazer, mano. Tá doido, fino demais. Cuidado com esses povos, hein? Esfreia do nada, mano. Esfreia em cima da curva. Bora. Faz o horário que é ele, hein, amigão. Bora toda. Eita, louco. Pra acabar, hein.
embalo já era, né? Até que passa agora. Toda, aproveitar o embalo, hein? Passar o cegonheiro e o tanqueiro. Rapaz, que trechinho top de rodar. Fino do fino. Rapaz, o trechinho aqui é longo, hein? Achei que fosse mais perto. Faltando agora apenas também só 3 km, né? Logo ali, tá chegando já. A SS deveria fazer um esquema aqui, cara. Quando você topasse de frente com eles assim, eles desviassem, né? Pra acostamento e não parasse. Fazer um esquema mais legal, né? Assim fica estranho demais.
Chegando aqui já na sede, galerinha. Cuida só. Chegando, chegando, migão. Tal de Ibipitanga. Madeireira já, hein? Entrada da City. Ibipitanga descoberta. Fino do fino. Carregar o broto, migão. Bora. Prontinho, tudo certo. Simbora, migão. Pegar nossos money já era. Entrega excelente. Rodamos aí apenas 36 km, né? Faturamento de 734 €. Não tem a versão reais ainda aqui pro mapa, né? Mas é isso aí, tá valendo, amigão. Se fizer a conversão aqui, dá uma grana top ainda. Bora ver se a conjunteira tá vazia. Conjunteira vazia, né? Cuida só. E bora aqui arrochar em busca do carregamento novo, hein, galerinha. Não sei se carrega aqui na cidade mesmo, né? De Ibipitanga. Subir esse trecho todo aqui carregado vai ser top também, mano. Tem mais aqui 4 cidades, né? Na verdade, 5 cidades. Só sei como o mapinha é promissor demais, hein, galerinha. Mapinha com os trechos muito da hora, né? Que eu curto pra caramba que tá rodando. Ainda mais pra se tratar do Nordestão aí, que eu curto pra caramba também, né? Top do top. E é isso aí, galerinha. Bora finalizar por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostaram, eu só peço uma coisa a vocês, que deixa aquele joinha. Pois joinha aqui é um incentivo que vocês me dão pra tá gravando cada vez mais pra vocês, né? Então se gostou realmente, deixa aquele like, ajuda pra caramba. Não esqueça de fortalecer também se inscrevendo. Ativando aí todas as notificações do sininho pra ficar ligado aqui nos próximos vídeos. E mais uma vez eu quero falar do sorteio pra vocês aí pra membros, galerinha. Do volante G29, né? Com o kit câmbio e manopla. Então se você não é membro e não quiser participar do sorteio, só tá se tornando membro aí que você vai estar participando automaticamente, beleza? E é isso aí, conto com o apoio de vocês e tamo junto. Até a próxima viajada. Falou, galera. Tudo de bom, hein?